soldado da 13ª categoria, primeiro prêmio, Box 7, Brasão Desejada, por A.S. Malk Vulto e Escaramuça do Barroso. Criador, expositor, Ricardo Gonzalez Santana, Cabanha Santana, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Boa potranca tostada. Potranca com boas andaduras, se apresentou bem. Montada, apesar de estar ponta de rédea. Caminha muito bem, bem aprumada. Maninha superior firme, boa garupa. Gostaria de um pouco mais de expressão na sua cabeça. Mas uma potranca que se enquadra muito bem dentro do que se procura. Bem retangular. Reservada campeã potranca menor automático. Box 7, Brasão Desejada, por A.S. Malk Vulto, Escaramuça do Barroso. Criador, expositor, Ricardo Gonzalez Santana, Cabanha Santana, Campo Grande. Daniel Nascimento para realizar a entrega da reservada de grande campeã. Reservada grande campeã, Box 7, Brasão Desejada, por A.S. Malk Vulto, Escaramuça do Barroso. Criador, expositor, Ricardo Gonzalez Santana, Cabanha Santana, Campo Grande.